rapaziada, cheguei na primeira serra que eu vou olhar junto com vocês aqui hoje, ó. Espere aqui, tá? Amarra a rede aqui. E a comida tá aqui, ó. Vamos lá ver junto lá. Rapaziada, é o seguinte. Ó, ela limpou os espigos, cortou tudo, só sobrou uma aqui, ó, que é ela também, ó. E aqui eu tinha jogado uns 4, 5 kg de milho aqui em grão, onde ela tá levando lá, ó, as espigas aí pra baixo, que lá no fundo não dá pra ver. E é umas penas de alguma ave também que tá vindo aqui pelo jeito aí. Estranho, viu? Bem fechado o local aqui. E com ave comendo também. Beleza, vou pra outra agora, galera. Ver como é que tá a outra. Lá tava mais ruim. Essa aqui eu tenho certeza que tem paco comendo já. Que eu já vim aqui e não dei conta de filmar. Eu vim com a lanterna verde e com o celular. Quando eu acendi a lanterna, ela corria. Tá? Aí lá na outra vamos ver como é que tá. E na volta, vamos acelerar no 12 a motoca, passar uma adrenalina hoje aí. Acompanha nós. Galera, chegando na outra seba aqui. Tá? Pra quem acompanha o canal, vai saber qual serva é essa aqui, tá? Quem não acompanha, já vou pedir pra vocês se inscrevam no canal aí, deixe seu like. Essa serva aqui, galera, tinha um tubo aqui, ó, bem aqui. Foi a serva que roubaram o tubo e minha rede, a rede verdinha camuflada. E que eu filmei os javali, a família de javali que tá no canal, que tava bem lá a família de javali, lembra? Uma porcona, dois garrote e uns três leitãozinhos. Galera, já gostei do que eu vi aqui, viu? Tinha umas espigas soltas aqui, ó. Sumiu. Vou dar uma olhada aqui, ver se eu acho elas. Aí depois eu filmo onde elas estão. Mas as amarradas, ó, cortada, cortadinha, cortada. Tá, tem paca andando já, galera. Vou aproveitar e ver se eu vejo as espigas. Lá tem uma. Não sei se vai dar pra vocês verem, porque tá bem no escuro lá. Bem aqui assim, ó, tem uma espiga, tá? Tirar o zoom do bicho aqui. Ela carregou, galera. Não vou procurar agora porque eu não tô afim de ficar mexendo muito nessa serva aqui não, que essa paca aqui é meio arisca. Eu nunca consegui filmar ela, mas ela sempre comeu devagar. Ó, outra espiga aqui, ó. Tem outra aqui embaixo, galera, bem aqui no escurinho aqui, ó. Beleza? Então é isso aí. Quem não é inscrito, se inscreve. Galera, deixa o like aí, principalmente os parceiros aí que a gente tá inscrito, que a gente tá sempre aparecendo no canal aí, tá? E tamo junto, vamos pra adrenalina de motoca agora, que hoje é domingo, dá uma esquentada no sangue, valeu!